Que pena. Fiquei torcendo para você não testemunhar isso. Cadê a Ciri? Aqui perto. Olha só. Cale a boca. Já ouvi merda o suficiente de você. Saque sua arma e vamos acabar com isso. Você acha que estou disposto a te poupar? Acho que você não atacará um homem desarmado. Eu não teria tanta certeza. Estou de mau humor. Não sou seu inimigo. Estou apenas ajudando Cyrilo. Não acredito em você. Não posso. Não depois de tudo o que aconteceu. Você acredita em mim? O Avalak está falando a verdade. Pedi para ele me ajudar a abrir a torre. Porque vou entrar nela. Por que você faria isso? A caçada selvagem foi derrotada. Mas a geada branca não foi. As profecias são verdadeiras. Vi mundos assolados pelo gelo. Sei o que te espera. Apenas o sangue ancestral pode impedir a geada branca. Só eu posso impedi-la. A profecia de Itiline é besteira. O nosso destino não é a destruição. Você viu o futuro, não se lembra? A entropia não pode ser detida. Os mundos congelarão um após o outro e toda a vida será extinta. Avalak tem razão. Se eu não fizer nada, humanos, elfos, todos serão destruídos. Deve haver outro jeito. O que você saberia sobre salvar o mundo, bobo? Você é apenas um bruxo. Esta é a minha história, não a sua. Deve me deixar terminar de contá-la. Muito.
o olho. Nem é você. Sabe quem eu sou e por que estou aqui. Eu sei. Não precisa. Não sou mais uma ameaça. Eu passo fome, pois o pântano está envenenado. Não tenho forças para caçar humanos. A Moira o chamou? Nos meus sonhos. Eu já tive sonhos de lobo. Agora sonho com fome, dor e sangue. Onde ela está? Aqui. No pântano. Não há outro jeito? Há um. Encontre a Moira. Leve-me pelo pântano até ela. E então? Então veremos. Ah, a Moira. O que ela lhe fez? Ela roubou o medalhão da minha filha. Se posso perguntar, por que o risco? A Moira lutará. Como uma fera ferida, ela lutará. Ela pode aleijá-lo ou até matá-lo. Encontre um novo pingente para a garota. A sua dor passará com o tempo. Não. A minha filha está morta. Vá. Qual é o seu nome, lobisomem? Beren. Leve-me até a Moira, Beren. Tem um covil de lobos por perto. E filhotes dentro. Leve-os para fora do pântano. Eles não sobreviverão aqui. Ou vão se tornar algo. Eu sinto um lobo. E homens. Quantos? 10, não mais que isso. Fique fora disso. Fazendo aqui? Uma loba está caçando há uns dias. Ela matou uma vaca e feriu um homem. Então montamos armadilhas. A fera idiota foi direto nesta. Quando ela cansar, vamos mandar os cães para cima dela e pegar uma loba. O que aconteceu com a sua orelha? O que importa? Não é da sua conta, caralho! Solte a loba. Não está enfraquecida. Ela está furiosa. Sabe que vai morrer, mas ainda não aceitou. Se mandem daqui. O quê? Você é besta? A fera matou o nosso gato e vai continuar caçando. Maldito animal! Ela é o inimigo, porra! É ela ou nós! Concordo plenamente. Vamos espolá-lo, seu desgraçado! Um filhote está vivo. Vamos, não tenho tempo. Não vai sobreviver sozinho. Leve-me até a Moira.
Ela está perto. Está aqui em algum lugar. Volte para os seus sonhos de lobo, Beren. Salve o filhote. Vá embora, para longe. Encontre uma loba bonita e viva. Deixe-me ajudar. Não. Lembre-se, ela vai lutar como uma fera ferida. Ela pode matá-lo. Eu sei. Agora vá. Paciência, irmãs. Posso senti-lo. Ele vem. Vocês ainda terão a alma dele. A sua dor e o seu sofrimento gélido serão de vocês. E vocês se deliciarão com ele. Em breve, irmãs. Muito em breve. Mostre-se. Sinto a sua dor. Eu vejo o seu medo. Olhe ao seu redor. Sente o ódio delas? Você matou as suas irmãs por um punhado de moedas. Elas querem vê-lo sofrer enquanto perde as suas garras, lobo. As profecias não mentem. Você não pode sobreviver a isso. Zirael está morta. Não resta nada além de um corpo gelado em uma selva fria. E está com medo. Você sente medo? Está mentindo. Eu não sinto mais nada. Você mudou? Você sofre? Você busca a morte, eu sinto. Como o cheiro do hálito de um suicida. Os presságios não mentem. Aquela vadiazinha, com o sangue maldito dela. Ela matou as minhas irmãs. Estou só. A culpa é sua. Estourou? O desespero devora como vermes a um cadáver. Não posso ver isso. Você precisa morrer. Fique fora disso. Você mudou? Você sofre? Você busca morte, eu sinto. Conheço o cheiro do hálito de um suicida. Deseja morrer, bruxo! Deseja acabar com o seu sofrimento! Yeah.
Dovid tinha muitos defeitos. Era cruel e impetuoso. E tinha uma missão patológica. Mas ele era um gênio tático, e isso é inegável. Comandando forças muito inferiores que as de seus inimigos, ele derrotou facilmente o invasor do sul. A águia de Redânia pôs todo o norte sob sua proteção, incluindo Novigrad. Com a vitória na guerra contra Nilfgaard, Radovid considerou essa hora ideal para sua caça às bruxas. Como já acontecera em Novigrad, as piras queimavam em Temeria e Edirne terras libertadas pelo monarca da Redânia. A fim de uma renovação moral, herbalistas, curandeiros, não-humanos, todos supostamente hereges, foram assassinados. Para muitos, a liberdade sob o cetro de Radovid foi mais trágica do que a servidão perante o outro. Contanto que os exércitos obtivessem vitória após vitória, os súditos de Emir permaneceriam absolutamente obedientes. Quando uma série de derrotas humilhantes acabou com sua fama de ser infalível, a oposição clandestina até o momento o atacou. Os súditos do imperador que haviam dançado sobre os túmulos dos seus inimigos agora o enterravam. Enquanto o continente sangrava mergulhado na guerra, Skellig florescia sob o reinado esclarecido de Ceres. Ao contrário de seus predecessores, a jovem rainha não atacou e pilhou terras estrangeiras, concentrando-se no seu povo e cuidando de suas terras. A nação ilha prosperou enormemente, mas suas antigas presas perderam a ferocidade. E quanto a si, é difícil dizer. Desde aqueles eventos memoráveis em Mundivik, ela não foi mais vista.